Vamos lá, Sandro, quem que vai tocar agora, bicho? Muito bem, mais uma sequência do DJ Marinho. Vai ter Alexia, Summer's Praise. Essa música é uma porrada, né? E ainda The Great Family, Name of the Game, Whitside, One of Us, ainda DK, My Radio, Edmund Waiting for You. É isso aí, a programação 99.1 aqui do seu Hot Mix, fazendo você dançar, fazendo aquela festa pra você. É só conferir, vamos lá. E tome música. Hot Mix. Music is the key to falling in love. Music is the answer of the world. Music is the power to survive when I feel down. Even if I'm wasting all my time trying to catch a face all on my mind, the sound that takes you back into my heart, into my soul. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tonight. La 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 la. Você vai ligando aí 222-8039, vai concorrendo aí ingresso para o Matinê da Tucanos no domingo, Garage Total, vale a pena conferir também. Camisetas favor do contra e desde já também cortesias para o dia 4 de outubro lá na boate, no ginásio Costa Rodrigues, na Praça Teodoro, no encerramento do circuito de aniversário do programa Hot Mix. E você, gatinha, que tá afim de participar de toda essa festança, ligue 223-4151 e saiba maiores informações aqui no seu. I'm feeling like a sand around the world. Open my heart and keep.
sequência pra ouvir mais um Hot Mix. Mix a cargo do DJ Maria, say Antimo waiting for you. Quem mais rolou aí, Sandrão? CK com My Radio, Whiteside, One of Us, and The Great Family, Name of the Game e Alexa Summer Race 3. É isso aí, mais uma sequência do DJ Marinho pra fazer aquela festa aqui pela sua 99.1. É o Hot Mix, o programa dance número 1 do seu dial.